Você está vendo, é uma alegria da Jaqueline, da minha personagem, que é uma personagem de uma alegria louca, né? De uma explosão. E eu sou uma atriz. Desculpe te interromper, porque a atenção está sendo chamando a Central Globo de Jornalismo, plantão do jornalismo, William Bonner, 8:07. Atenção, nos próximos 4 anos e pela primeira vez na história, o Poder Executivo do Brasil será comandado por uma mulher. Dilma Rousseff está oficialmente eleita presidente da República. Márcio Gomes traz os números pra gente. Os números oficiais do TSE mostram que mais de 92% das urnas apuradas e Dilma Rousseff, do PT, aparece em primeiro lugar com 55,43% dos votos válidos. José Serra, do PSDB, tem 44,57% dos votos válidos e, portanto, neste ritmo da apuração, não há mais dúvida. Dilma Rousseff é eleita presidente do Brasil. Portanto, às 8 horas e 7 minutos deste domingo, está consolidada, está registrada a vitória de Dilma Rousseff do PT. Ela é a presidente eleita do Brasil. Vamos ao vivo a Brasília com Cláudia Bontempo. Boa noite, Bonner. Pois é, a presidente eleita do Brasil, Dilma Rousseff, continua aqui reunida na casa dela com o secretário-geral do PT, José Eduardo Cardoso. Existe uma movimentação aqui fora, existe a expectativa de que ela saia a qualquer momento em direção ao hotel no centro de Brasília, onde políticos aliados estão reunidos assistindo essa apuração toda, e ela deve fazer um pronunciamento nesse hotel, em seguida participar da festa também da vitória do companheiro de partido, Agnello Queiroz, que foi vitorioso para o governo aqui do Distrito Federal, e em seguida partir então para o Palácio da Alvorada, onde tem provavelmente um encontro com o presidente Lula, e nós não sabemos ainda esse horário, mas estamos acompanhando. Bonner. As urnas decidiram, Dilma Rousseff é a presidente eleita, e você terá aqui na Globo toda a cobertura dessa apuração que continua pelo Brasil e todas as informações no Fantástico. Rede Globo, eleições 2010. Portanto, você ouviu aí, conferiu o William Bonner anunciando para todo o Brasil. Uma mulher vai comandar o Brasil nos próximos 4 anos. Dilma Rousseff.